E fala galera do YouTube, quem fala é Luiz com mais um vídeo, tô fazendo um vídeo aqui. Então é de Call of Duty, trazendo mais um vídeo aqui para vocês. Então aqui, pelo visto, eu já comecei uma partida aqui. Bora que sim, bora pra partida, maluco. Vou dar só capão, vou dar capão. Então bora lá pra treta, maluco. Vai, bora. Galera, cuidado, né? Porra, como morrer. Nossa senhora. Como morrer, meu Deus do céu. Espera que sim, bora, eu dei uma morrida ali. Mas não, testando. Ó, até que é legal essa pistola, hein? Porra, tô errando um monte de tiro com isso. Opa, cara. Opa, eita, piloto, tá carregando, carrega. Aqui segurar, se grudar a mira já era pra isso. Corre. Bora lá, eu que não vou morrer aqui não. Rapaz, sai fora. É que eu não vou morrer aqui não. Opa. Bora lá, bora. Meu Deus, esse vídeo já começou com uma batalha, mano. Meu Deus. Bora lá. Briga semana da liquidar. Oh, man. Oh, morri. Meu Deus, morri que nem cocô, mano. Então bora lá. Bora que simbora da liquidar. Depois eu vou fazer um outro vídeo assim, jogando Battle Royale, né? Jogando assim no... Mano, eu que não vou morrer não, eu acabei de renascer. Pô, isso aqui não é escada não. Meu Deus. O quê? Meu Deus, eu não sei como eu acertei aquele tiro. Pula, moleque. Quê? Não tô encontrando nada, mano. Evacua aqui. Dá uma cagada. Meu Deus do céu. Tô travando muito aqui, gente. Meu Deus. Então bora pra Drobevala. Pega aqui essa harmônia, moleque. Bora rushar em todo mundo. Bora rushar em todo mundo, moleque. Rushar em todo mundo. Só um foguinho já mata tudo. Bora lá atacar esse daqui. Porra. Pior que eu coloquei esse silenciador. Ai, minha arma tá ficando sem munição, é isso. Vou colocar esse aqui, negócio aqui, ó. Coloca, mano. Porra. Eu vou arrumar um lugar pra colocar. Pronto, aqui ali. Bora aqui. Aqui, ó. Pum. Opa, vou pegar isso aqui. Bom, eu não sei o que isso significa. Ah, moleque. É boot isso aqui, hein? Eu não tá matando nenhum, mano. Mano, rapaz, eu vou te dar metralhadora, rapaz.
Primeiro lugar, moleque. Moleque. Vou só que pei. Até na próxima partida eu volto, tá, gente? Valeu, falou, até a próxima partida. Mano, eu sem querer coloquei nesse mapa. É colocar em outro modo, mas eu coloquei nisso daqui. Então bora nisso daqui mesmo. Aqui é legal. É legal foda, né, moleque? Ah, moleque. Aí carrega. Só que tem que correr sem. Opa. Que? Vou correr. Os caras são vesgos, não me acerta. Sou eu. Os caras não vão me acertar. Ai, fudeu. Aí corre. Melhor correr, velho. Corre, velho. Rapaz, fiz a vala. Que? Porra. Bora, tacar o aviãozinho. Porra, merda. Para, velho. Tô meio lagado. Porra. Esse é por ser essa porra? Porra, você que não atira, não? O headshot. Que? Bora lá. Meu Deus. Aqui, ó. Ah, errei. Que merda, velho. Bom, acho que eu fiquei em segundo lugar. Não tinha munição, o quê? Eu ia fazer o quê? Não tinha munição porcaria nenhuma. Aí eu lá agachadinho lá no cantinho. Isso aí me faz rir, não, bobo. Agora eu vou ir com outro modo e eu volto no vídeo, né? Eu volto vendo. Oh my gosh. Então, vou ter que saindo aqui, né? Bom, voltando aqui pro vídeo, né? Certinho, legal e bonito. Tô todo descabelado, não tá bonito não, mas, né? Legal. Só legal.
Só que eu não tô bonita, né? Então, bora lá, bora lá, bora lá. Só tem um monte de coisa lá no meu lugar ali pra coletar, velho. Um monte de coisa. Ih, até estou esquecendo. Então, gente, tomara que vocês tenham gostado do vídeo. Bom, essa partida que eu cortei demorou muito, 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 muito. E ainda a gente perdeu. Mas eu ganhei uma arma nova, que é essa daqui. Mas essa daqui é top de linha pra matar, hein? Mas você acha lá no Battle Royale? Meu Deus do céu.